Estou falando de um deluxe da Marvel, né? Tudo bem que é um deluxe, mais ou menos aí que eles fizeram, um deluxe, né? Saiu da Marvel, mas é isso. Hoje vamos falar do Capitão Marvel, aqui no Quadrilogia. E é isso, né? Nós temos a história do Capitão Marvel, por isso que colocaram ele aqui na capa, né? Mas assim, é muito legal porque fazia tempo que a gente não tinha história do Capitão Marvel. O Capitão Marvel morreu, você não sabe, desculpe o spoiler aí. Tem uma história chamada A Morte do Capitão Marvel, que não sei se você sabe, ele morre nessa história. Mas enfim, e a morte do Capitão Marvel é impressionante porque realmente é uma morte que teve reflexos gigantescos no mundo dos quadrinhos, né? Ele não é aquele herói que morreu e ressuscitou assim, não. Ele passou muito tempo morto, né? E se você não conhece o Capitão Marvel, ele não é humano, né? Ele é um alienígena lá do planeta Kree, que ele trai a turma dele e vira humano. Ele começou verde e branco, né? E passou a ser vermelho e azul, né? Era palmeirense, virou torcedor do Bahia. E aí você tem o Capitão Marvel, um personagem sensacional, mas, cara, uma história que foi muito mal aproveitada. Pra começar, nós temos o roteiro do Brian Reed aqui, que é um roteiro que, cara, no início eu até achei que ia ter um potencial também, sabe? Até falei no meu último review sobre o Homem-Aranha, naquele início com potencial, que no início eu até achei que tinha potencial. Então, o Capitão Marvel, ele viaja no tempo, imaginando o futuro, né? Normalmente a gente viaja no futuro, ele, por um problema lá na zona negativa, ele acaba vindo do passado. E quando ele chega no nosso tempo atual, essa história se passa entre a invasão secreta e a guerra civil. Quando ele chega no nosso tempo atual, ele acaba descobrindo que ele morreu de câncer. E aí você vê ele extremamente amargurado, ele meio desiludido, ele sabe do que ele vai morrer, ele sabe que logo logo vai chegar a hora dele, né? Então você vê ele extremamente amargurado, você vê ele... Ele recebe a missão de tomar conta dos prisioneiros da zona negativa e tudo mais, mas acaba que ele sai de lá e vai pra França, vai curtir arte. Ele é muito fã de arte, muito fã de uma pintura, né? Eu não posso falar muito dessa pintura, mas essa pintura seria como se fossem gatilhos. Seriam gatilhos pro Capitão Marvel. Quando você ler, você vai entender muito bem o que eu tô falando, certo? Mas enfim, então o Capitão Marvel, ele, no fim das contas, ele acaba... decide que não sabe muito bem se vai ser herói. E o que é pior é que a galera funda uma religião em torno do Capitão Marvel. Eu só fico pensando, no meio de tantos grandes heróis, grandes pesos que a gente tem no universo Marvel, será que seria do Capitão Marvel que faria uma igreja, sabe? Uma seita do Capitão Marvel? Mas enfim, e essa seita se espalha pelo mundo todo, o Capitão Marvel passa a ser adorado, né? Você vê o Capitão Marvel, aquele mistério, ele morreu, como é que ele voltou aos vivos e tudo mais. Mas enfim, na verdade ele não voltou aos vivos, né? É o Capitão Marvel do passado que chegou aqui para o nosso tempo atual. O que deixa um pouco a desejar é que essa história, né, tem uma invasão Kree aqui, que na verdade é os Skrulls, é meio que uma ponta para a invasão secreta. Mas assim, na verdade, se você nunca leu Invasão Secreta, se você não leu Guerra Civil, sabe, você pode ler isso aqui tranquilamente. Porque isso aqui não vai ter relevância nenhuma, relevância zero. Se você nunca leu isso aqui, leu Invasão Secreta e leu Guerra Civil, isso não vai fazer falta em absolutamente nada. Isso é uma história extremamente descartável. Sinceramente, não entendo porque isso aqui virou um deluxe. Normalmente os deluxes são feitos de histórias que têm um pouco mais de relevância. Não faz o menor sentido isso ser um deluxe. Até o tamanho disso aqui, né? Mas enfim, é uma história desnecessária. É uma história que eles mexeram com o Capitão Marvel, que é aquela história, aquele herói que tem aquela mitologia, aquele herói que a gente sabe, poxa, que morreu de fato, não, ressuscitaram ele pra nada e acabaram se perdendo totalmente nesse roteiro. Sobre a arte do Lee, aí nós temos um ponto forte nessa daqui. A arte dele é muito bem feita. A arte dele transmite emoção pra você. Você vê o Capitão Marvel que sabe que vai morrer, ele totalmente amargurado, e você vê nos olhos do Capitão Marvel, nos olhos do desenho do Capitão Marvel, a amargura dele, a tristeza dele. Você vê, cara, a imagem da contracapa, que ela é utilizada o tempo inteiro, né? Essa imagem de contracapa aqui, cara, isso é uma imagem sensacional, cara. Eu sei que a arte é um dos pontos extremamente fortes dessa edição. Então, pra começar, vamos falar um pouco da edição. Que é a edição, né? Isso aqui é o Marvel Deluxe, cara. É verniz na capa, é papel de qualidade, é padrão da lombada, Rafael, né? Nós temos aqui uma edição muito bem feita, muito bem caprichada. Não temos extras, né? Até achei que são deluxe, né? Normalmente todos os deluxe têm uns extras bem legais. Aqui nós não temos extras. É, achei que podia até
ter esses extras aqui. Infelizmente não temos esse extra. Mas assim, a edição do Deluxe é sempre uma edição muito legal, né? De verniz, de capa dura, de beleza como um todo, né? Enfim, é uma arte, é um processo gráfico aqui muito bem feito pela Panini Comics, nota 9,5. Sobre a arte é sensacional, né? O Lee Wicks aqui fez um trabalho fabulosíssimo. É outro ponto forte dessa edição também, é uma arte muito bem feita. Como eu disse anteriormente, transmite muita emoção. Nota 9,8 para essa arte, uma das melhores artes aí dos últimos tempos que eu vi. Sobre o roteiro, aquela coisa, tem muito buraco, é um roteiro desnecessário, é uma coisa assim, muita necessidade. Não sei o porquê disso aqui ser um deluxe. Devia sair um encadernadozinho bem normal aí, acho que seria mais propício para essa história. História que nem fede, nem cheira, história que não vai fazer falta se você não ler, não vai fazer alguma, absolutamente diferença nenhuma se você já leu Guerra Civil e se você já leu Invasão Secreta, né? Além de que é uma história que não foi tão bem desenvolvida assim. Então, nota para esse roteiro, infelizmente, somente um 7,5. Pelos novos métodos de atualização e pelos matemáticos que trabalham aqui no Quadrinologia, nós temos a nossa nova nota, que é a média disso tudo aqui, com os pesos atribuídos, nota 8,4 para o Capitão Marvel Invasão Secreta. Se você gostou do Capitão Marvel, deixa aí nos comentários. Se você não gosta do Capitão Marvel, deixa nos comentários também. Se você quiser xingar Rafael porque ele tem aquelas atitudes de falar da DC tão mal assim, xinga ele aí nos comentários também, né? Não esquece de deixar o teu joinha, porque ajuda muito o canal a crescer. Curte nosso vídeo, né? Compartilha nas tuas redes sociais. Vê aí mais o que você pode fazer para nos ajudar. Nos ajude a esse canal crescer e dominar o mundo, ou pelo menos o universo conhecido de antimatéria, ou desconhecido, sei lá. Enfim, aqui do lado, vídeos legais, bonitinhos, clica neles, você vai chegar, tem na descrição, é desse lado, não sei, tá aqui, ó, tem vídeos aí pra você analisar, você curtir mais. Isso é Quadrinologia BR, eu sou Gilberto Falasco, quem tá filmando aqui é o Rafael, também tem a Lívia ali, também tem o pessoal aqui, os matemáticos que estão trabalhando aqui.